aí pessoal, aqui quem fala é o Night Shadow e bem-vindos ao nosso... Nossa, velho! Nossa! Mano, eu tava, juro, eu tava ali, ó, nessa cadeira maldita. Eu tava em cima dessa cadeira, porque, né, pra mostrar pra vocês o visual que tá aqui, tá um horror. E passou um cara aqui. Nossa, se ele interromper nosso vídeo. Então... E essa cadeira aqui, eu tropecei e acabei caindo aqui. Então, como a gente não sabe cortar, né? A gente tava tentando gravar um pouquinho antes. Nossa, como aconteceu, mas foi sem querer. Foi sem querer que eu acabei caindo e me aqui a cara no chão. Eu ia aqui a cara no chão. A gente ficou vendo esse vídeo umas 50 mil vezes. E solta. E junto comigo aqui, fala da Beleza Nightmare aqui. Estamos na... É na presença de mais uma pessoa aqui. É, vira a câmera. Passou. Vai, vira a câmera. Junto com a presença do Ninja. Pera aí. O Ninja tá aqui, ó. Ninja. Ninja. Vai, Ninja. Ninja. Esse cara, ele tem problema mental, na moral, velho. Eu vou me transformar no Bat-Red. É outro down. Mas beleza. Ele tá aqui achando que a gente não tá vendo ele, né? Mas tudo bem. Fica aquele jeito. O vídeo vai ficando por aqui. Só foi uma aparição extra que um amigo nosso aqui, o Ninja, quis aparecer. Então, a gente trouxe pra ele. Então, aí um grande abraço pra vocês. Não, falou. Não, calma, não. É, ele ia finalizar o vídeo sem eu me despedir. E até a próxima!